Hey guys, today I'm riding with Filipe. He's over there. And we're gonna put our hard enduro trainings up to date. Pretty much we haven't trained like seriously for me like since Lagarde, and him since right before Lagarde. So what we have planned today is in the morning do one lap of the Extreme of Valongo, and then on the afternoon go to the region of Lagarde and push the bike up those trails. Sounds good? Let's go. Dei a volta sem querer, tipo, foi porque senão eu caía. Baixo. Senão eu esbardalhava-me todo, tipo. Foda-se, eu assim, caralho, este gajo deu aqui a volta tão rápido que eu nem ouvi. E eu estou-me a ver aqui fodido para dar a volta. Não foi porque isso, é porque. Era já, não dava a volta ou esbardalhava-me todo ali naquele ponto mais alto. Uhum. Era um dos dois. Fogo, eu. Thank you.
Nice view, eh? Ai, minha nossa. Ai, porque é que esta merda não me dá um descanso?